O louco que corre à frente do tempo. Piruca, sendo lindo. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos à Casa do Cais. Espero que estejam a gostar tanto como eu estou a gostar. Pá, mas uma coisa que eu estranhei, meu. Vocês viram um bocado já entrar? Ah, eu também não, meu. O gajo deve ser daqueles gajos modernos, meu. Tipo aquelas casas do Airbnb, meu. Não tem cá a entrada, não está lá o gordo. É só pôr a chave e ficar no cofre, meu. Olha, e agora? Em 22h36. E pelo andar da hora, acredito que o gajo já não vem, meu. O gajo deve estar no Tinder a ver se safa. Porque o gajo é mais stand-up erotismo, meu. Não é stand-up comedy. Então olha, eu sou o Pedro, mas como é que Pedro está muito? Fixa bem. Pedro Ruivo. Não é Pedro Grisado. Pedro Ruivo. Então olha, eu nasci em outubro, sou 100% balança, ando sempre a balançar de um lado para o outro. Entre o bom humor e o mau humor. Entre um bom arroz de marisco e um bom arroz de trombas. Até para isso, o João Baião, da Companhia das Velhas, assaltar entre o programa da manhã e o programa da tarde. E o problema disto é que o gajo não salta lá para fora, meu. É sem conta o papel, não é? Está louco, sabe como é que é? Que é o papel. Olha, em 2012, pá, foi assim comigo. Cheguei lá, só vi mulheres. Sim, nada. E o programa tinha de assumir. Entre o Work Lover, tipo aquele pedreiro apaixonado para me agarrar um saco de cimento. Ou então, um alcoólico. É, meu, tipo aquele cozinheiro, pá, que faz bolhetas com bacalhau. No meio da mulher, pensei assim, não, eu sou alcoólico. Passado 10 anos, tenho de assumir. Eu sou e era um alcoólico. Pá, quem é que daqui nunca se enganou que tive a primeira pedra? Mas o pior disto tudo. Pá, sempre fui ao hospital em mim. Pá, cheguei lá a uma consulta. Aquelas de. Não, não. O psiquiatra já desistiu de mim, meu. Era de fisioterapia. Sabes porquê? Pá, porque eu sou tão acelerado quando estou nervoso. Pá, que só tenho duas clavículas, já parti quatro. Pá, no campo do sexo, demorei 38 anos para apanhar o jeito. Em 2 anos, acelerei e fiz logo meus filhos. Olha, até para escrever, meu, gravem áudios, meu. E peçam à amiga minha para passar a escrito. O que vale é para fazer as minhas filhas. Não podia ajudar ninguém. Estava lá no hospital, deitado. E disse o fisioterapeuta para mim. Pedro, tens de ter cuidado com a tua vida. E eu a pensar, na próxima moto que havia de comprar. Sempre eu rolou por vendas, mas com o gajo assim. Tens de ir ao Brasil, conheci a empresa de novo, a Sucessão Vendas. Chega a casa, Google, entra, pinda, manda um e-mail aos gajos. Respondem os gajos. Comprar passagem de avião, o resto é por nossa conta. Não tive medo nenhum. Era naquela altura, meu, que morreram 12 portugueses acimentados em Fortaleza. Chego lá ao aeroporto, depois logo as diferenças. Está na Europa, nós para nos cumprimentarmos. Mas no Brasil, aquele gajo abraçou-me assim. Até termino. Vai daí, como tudo, meu. Começo logo a ver as diferenças. Nós aqui, minis, há psicos. Lá os gajos, pão com queijo, caipirinhas, meu. Ao nível da política,
Olha aí, nós aqui, André Ventura. Lá os gajos. Bolsonaro! Fora, Bolsonaro! Mas olha, como disse São Tomé na última ceia, ver para crer. E quis mesmo ver se os gajos aumentavam vendas. E realmente fui ver e os gajos aumentavam. Vai daí, trouxe um negócio para Portugal. Mas não vim sozinho. Na mala, trouxe as havaianas para dar aos meus amores. Cheguei cá e tomo uma constatação. Venda a venda, encho o ruivo a carteira. Piada a piada, encho o grisalho a tentativa. Desculpa, mais um sorriso. Sejam bem-vindos à primeira noite do Pedro Ruivo, que tem mania que aumenta vendas e que agora, com humor, quer ter mais piada. Olha, já agora, à saída, o último, pá, deixa a chave debaixo do tapete. Não acredito que o gajo, pá, já não venho. O gajo já ganhou 125 euros, deram agora e foi dar uma volta desta para melhor. Boa noite, bem-vindo! Pedro Ruivo, virá a camisola e manda para o Marco. Agora sai daqui que estás a chegar ao espetáculo.